Estamos de volta, 12 horas e 2 minutinhos. E você que está aí do outro lado, tem uma dica para dar para você, bem legal. Como sempre, né? Sabe que dica é comigo mesmo, boa notícia é comigo mesmo. Olha só, quer usar seu celular sem se preocupar e ainda ter controle total da sua conta? Natinha é assim. Com o Liberty Controle Express, por apenas R$ 29,90, você fala ilimitado com qualquer TIM do Brasil, local e DDD com 41. E tem R$ 10 em créditos para mandar torpedos, minha gente. Navegar na internet e ligar para números de outras operadoras. É simples de contratar e fácil de pagar. Basta ter cartão de crédito. Se você não é TIM, mude já para o Liberty Controle Express. Se você já é cliente, cliente pré, ligue *255 e aproveite. Saiba mais em tim.com.br. TIM, você sem fronteiras. Amaral. Muito bem, a polícia está procurando dois homens que entraram em um bar no Novo Aleixo, na zona leste da capital, e acabaram tirando a vida de um investigador da Polícia Civil, que há 32 anos estava servindo a população de Manaus, fazendo suas investigações em segurança. As imagens da câmera de segurança mostram o momento em que um dos homens está parado, e você vai perceber que ao longo dessas imagens o assaltante vai entrar no local armado, vai anunciar o assalto e existe uma reação. Nesta mesa aqui, segura a imagem, Cristiano, estão dois investigadores da Polícia Civil, são dois colegas de trabalho que estavam no local. Um deles, que está aqui, olha, que é um investigador de 62 anos, vítima desses assaltantes, ele vai levantar e já vai tentar sacar a arma. Deixa a imagem correr, Cristiano Loureiro. Ele saca a arma e reage. Só que a gente não percebe se a arma dele acaba travando, se não dispara, a gente não entende o que acontece depois. O fato é que ele acaba sendo atingido e morto, Márcia Lasmar. Pois é, Amaral, sabe o que aconteceu aí? Eu trago para você as informações aí, são 12 horas e 4 minutos. Ele acabou correndo atrás dessas duas pessoas e eles, que num primeiro momento tentavam fugir, acabaram revidando e atiraram duas vezes contra o policial civil, investigador da Polícia Civil, que tinha aí mais de 30 anos aí de polícia, faltava 2 meses para se aposentar. Veja você, faltava 2 meses para se aposentar e ele, nesse tempo todo de investigação, nesse tempo todo tentando prender aí essas pessoas que estão agindo com maldade, que estão tentando roubar as coisas dos outros, acabou nos últimos meses aí de trabalho morrendo e a família desesperada, e realmente todos fazem um apelo para você que está vendo as imagens. Olha só, você que está vendo as imagens dos dois aí, volta um pouquinho aí, Cristiano Loureiro, por favor. Você que está vendo as imagens dessas duas pessoas que entraram nesse bar, que conhece, que está vendo pelos trejeitos, pelo andar, pelo jeito de conduzir a coisa, pelo jeito de se movimentar e de se expressar, conhece essas duas pessoas, denuncie. Denuncie pelo 18, entra de boné, sabe que tem ali uma câmera de segurança. Olha, é o momento que o investigador acaba aí reagindo. Você vê que um dos ladrões ainda aponta a arma para ele e acabou que ele foi atingido duas vezes. Um dos tiros pegou no abdômen e, infelizmente, ele morreu. E a gente faz um apelo para toda a sociedade, viu, Amaral? Para você que está vendo essas duas pessoas aí, mesmo de boné, dá para reconhecer pelas costas, pelo andar, pela forma de se conduzir aí, de se portar, que pode ser que você saiba quem são essas duas pessoas. E sabendo quem são, ligue para o 181, sua identidade vai ser preservada, mas você precisa denunciar para que essas duas pessoas que tiraram a vida de um cidadão de bem, de 61 anos, prestes a se aposentar e acabaram aí morrendo. Tá aí a foto dele, Amaral. Tá aqui a foto do Raimundo Mazzullo Ribeiro, o investigador da Polícia Civil. Para a família, a gente também transmite aqui o nosso sentimento de perda da sociedade amazonense, principalmente da sociedade que instigantemente, todos os dias, luta contra o crime, cada um à sua maneira. O Mazzullo estava na linha de frente, né, colocando-se ali entre a população e o criminoso para evitar, por exemplo, assaltos como esse, com muita coragem, acabou reagindo. Não é esse o procedimento que a gente indica a qualquer pessoa, mas ele era uma pessoa preparada, trabalhava exatamente com isso, achou que poderia naquele momento não apenas impedir um assalto, mas também revidar contra a atitude truculenta de dois assaltantes, mas infelizmente perdeu a vida no exercício da função, apesar de estar de folga, mas a função dele era exatamente essa, a função de proteger. Nós vamos ouvir agora o que disse o delegado que investiga o caso, aqui na tela do Agora. Solta aí, a repórter Roberta Cunha ouviu o delegado que investiga o caso. Solta aí, diretor. As investigações já estão em andamento, sim.
Desde o primeiro momento em que tomamos conhecimento do fato, já colocamos equipes na rua para tentar identificar esses dois elementos que praticaram esse homicídio, né? Nós temos que definir de fato o que realmente aconteceu, se foi um homicídio ou se foi um latrocínio. Deixar bem claro que se foi um latrocínio, esse será encaminhado à Delegacia de Roubos e Furtos. Dr. Orlando vai presidir as investigações. Aqui a gente apura somente os homicídios, né? E pelo que as imagens mostram, a gente já tem uma convicção de que se trata de uma tentativa de roubo. E se de fato isso ocorreu, a gente vai ouvir primeiro a proprietária do estabelecimento, e que se isso se ficar constatado que realmente foi uma tentativa de roubo, nós vamos encaminhar a Roubos e Furtos, que lá ele vai dar sequência às investigações para tentar identificar esses dois elementos e colocá-los na prisão, que é o local que eles têm que ir. Muito bem, esse foi o delegado Paulo Martins, da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, que imediatamente assumiu a investigação, mas que essa investigação pode ser transferida para a Delegacia de Roubos e Furtos, caso seja constatado que realmente não se tratou simplesmente de um homicídio, mas de um latrocínio, que é o roubo seguido de morte. A gente observa que tudo indica realmente que tenha sido um latrocínio. Esses homens entraram para cometer algum tipo de assalto nesse bar, e foi durante essa tentativa de assalto que o investigador Raimundo Massolo Ribeiro, de 62 anos, reage, sai em perseguição, acaba sendo atingido e morre. Não resistiu aos ferimentos e morreu. A polícia está, neste momento, fazendo as investigações, fazendo buscas, fazendo diligências. É importante que a gente já observa que tanto a Roubos e Furtos quanto a homicídios estão empenhadas em fazer buscas e, claro, trazer à tona quem são os responsáveis por essa morte e, quem sabe, não sejam eles também responsáveis por outras mortes de pessoas honestas que são vítimas desse tipo de crime, do crime de latrocínio. 12 e 9, Márcia Lasmar. Olha só, Mara, a gente vai trazer mais uma notícia aqui de crime. Na madrugada de hoje, o Wellington Vieira Ribeiro, de 20 anos, foi morto com 5 tiros na rua Cristo Rei, na invasão Parque São Pedro, Tarumã. E segundo os populares, os assassinos se aproximaram da vítima e efetuaram vários disparos. O Wellington chegou a morrer no próprio local. Olha só, a gente traz aí mais uma notícia que possivelmente pode ser execução. Foram vários tiros que foram disparados contra o Wellington, de 20 anos, na madrugada de hoje, lá no Parque São Pedro. Vários tiros. E quando a gente vê uma situação que, inexplicavelmente, uma pessoa, no primeiro momento aí, que ninguém sabe qual é o histórico, a polícia vai investigar esse homicídio, acaba sendo executada com vários tiros, deve ter envolvimento aí com algum tipo de crime anterior, praticado, ou deve estar fazendo o crime, do crime aí, o seu habitual, o seu cotidiano. E, infelizmente, a gente traz essa notícia. 12 horas e 10 minutos, Amaral. 80% desse tipo de homicídio aqui tem relação com o tráfico de drogas, com o narcotráfico e com facções criminosas que operam esse tipo de crime na capital. É importante a gente também destacar que esse não é o único caso de execução registrado na comunidade Parque São Pedro, que fica na zona oeste de Manaus. Aliás, aquela área de hip-hop ali do Parque São Pedro parece que tem se transformado nos últimos dias em um local de desova de corpo e principalmente de acerto de contas. O pessoal chega, mata e deixa lá. E eu falo isso porque já ouvi a população comentando ali naquela área durante a realização de reportagens que boa parte desses crimes que acontecem não envolvem pessoas. Não envolve pessoas que são lá da própria comunidade. São pessoas que eles desconhecem e que chegam ali, são mortas no local e ali são deixadas. Portanto, se caracteriza muito bem uma área de desova e principalmente de acerto de contas por exatamente ter essa relação de distância e de pouco policiamento. Atenção, 20º Distrito Integrado de Polícia, que atua exatamente na área do Parque São Pedro, é necessário que se tenha uma intensificação do policiamento naquela área. São 12 horas, 12 minutos, mais um destaque de polícia. Lamentável a morte de mais uma pessoa que você acompanhou aqui no programa agora. São 12h12, Márcia Lasmar vem aí trazendo um recado para você que nos acompanha aí do outro lado. Amaral, olha essa solução que eu tenho para a mulherada. Quer acabar com as celulites em até 8 semanas? Com o Imecap Celute? Agora é possível. Imecap Celute, o primeiro tratamento completo para acabar de vez com a celulite. Imecap Celute é diferente. É o único a unir cápsulas e creme. Só o Imecap Celute age de dentro para fora e de fora para dentro. Veja como funciona.
E Mecapselute Creme age diretamente nas celulites mais resistentes, diminuindo assim o aspecto casca de laranja e as ondulações da pele. Já a Mecapselute Cápsulas age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam, quebrando as moléculas de gordura e mantendo a pele mais firme e sem celulite. E Mecapselute atua diretamente nas áreas das coxas, bumbum e quadris, ajudando a reduzir a celulite, além de acelerar o metabolismo, potencializando a queima de gordura. Estudos clínicos já comprovaram a eficácia do Mecapselute no tratamento da celulite. Comprove você também, Mecapselute, mais resultados em menos tempo. E você encontra Mecapselute em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. E Mecapselute tem a garantia de qualidade de Vicon Farma. Não aceite outro. Amaral. 12 e 13, daqui a pouco, depois do intervalo, arrastão e violência em sala de aula. Alunos da Escola Estadual Ernesto Penaforte, lá no São José 2, acabaram sendo vítimas de bandidos armados e viveram momentos de terror. Daqui a pouco, depois do intervalo, agora traz esta e outras notícias em detalhes para você. Até já!